entender o poder desse homem sobre essa gente. Os tamires só alcançam o Zé Povinho mesmo, né? Gente que não tem personalidade, das classes mais baixas. Eles já chegaram no primeiro mundo. Estão nos Estados Unidos, Europa. Para onde esse Edir vai, aumenta o tamanho da quadrilha. Quando o senhor foi preso, bispo, muitos acharam que tudo estava perdido. Sempre seremos alvo do ódio de certas pessoas. Precisamos estar preparados para tudo, não é? Esse Macedo ainda não sabe o que está por vir. Mas ainda temos muitos canhões na direção dele. Isso aqui não funciona. Isso aqui não é santo coisa nenhuma. Você assistiu o programa dessa madrugada? Não, por quê? Bispo da Igreja Universal do Reino de Deus provoca polêmica e indignação em todo o país. Ele acha o quê? Pode respeitar um símbolo católico e ficar por isso mesmo? Graças ao chute na santa, todo mundo odeia a gente agora. Eu já disse mais uma vez que nunca seríamos unanimidade. Eu acho que eu nunca vi um homem ser tão bombardeado. Esse cara tá recebendo o que merece. Tô cuidando pra que dessa vez ele não passe só 11 dias na cadeia. Que isso? Uma intimação pro senhor comparecer à justiça. Porque esses homens armados... Que é assim que se trata uma quadrilha. Deus é comigo também. Pensa que Deus é só com o senhor. Essas são as vidas? Não é isso que vocês querem? O motivo é o suficiente para acabar com o Edir Macedo e com a Igreja Universal. Eu tô sendo massacrado! É um processo novo a cada dia! Aconteceu uma tragédia. Desabou o teto da igreja em Osasco. A igreja estava lotada. Agora acabou. É o fundo do poço. Ninguém se ergue depois de uma tragédia dessa. Tudo nós temos suportado. Todas as injustiças, as infâmias, as perseguições. E de maneira nenhuma, jamais, procuramos revidar. Cheguei onde eu tô pela minha fé. E é ela que vai continuar a me guiar. Se comete um erro, só existe uma coisa a fazer.